Posição nacional da raça Spitz Alemão e suas variedades e raças que englobam a raça Spitz Alemão. Gente, para quem não sabe, a exposição nacional é uma exposição especializada com um juiz especialista e a exposição nacional ela acontece apenas uma vez ao ano, organizada pelo Conselho da Raça Spitz Alemão no Brasil. É a maior festa da raça pelo sistema CDKC-FCI. Esse evento é do KCSP, é o KCSP de outubro, é uma das maiores exposições do Brasil. Esse evento é uma reunião dos principais criadores do Brasil. Temos criadores de regiões diferentes do Brasil. E aqui é debatido através de palestras, de encontro e confraternização. Então vem com a gente trazer bastante conhecimento sobre a raça. Espero que vocês gostem e de antemão já peço, curta, compartilhe, não custa nada e nos ajuda pra caramba.